Fala aí, galerinha, tranquilidade. Aqui tá tudo suave e eu vou começar hoje um quadro novo, que é o Home News. No Home News eu vou trazer para vocês aí novidades, notícias, promoções, não só relacionadas ao Home, mas também a outros jogos e outras plataformas. E para começar esse quadro, nada melhor do que um joguinho grátis na plataforma Steam para PC, que é o jogo Payday 2. É um game onde você muitas vezes vai se passar por um traficante de drogas, um assaltante, um assassino, um sequestrador. Assim, um game de família. Caso você esteja aí procurando um jogo grátis para jogar com seus filhos, com seus pais, tá aí uma dica do Life Source, onde você vai poder baixar esse game grátis nos links na descrição. Caso você já tenha Steam no PC, basta você acessar a Steam, digitar Payday 2, você já vai ver lá o Payday 2 grátis. Eu fico falando Payday porque eu acho engraçado, mas não é uma piada. É um jogo até um tanto quanto, né, contundente. Mas fica a dica de hoje aí. Eu pretendo trazer esse quadro sempre. Se você curtiu, deixa um curtir. Se você não curtiu, deixa um descurtir. E a vida é assim, né? Seguindo em frente, sempre. Valeu, tamo junto. Até a próxima.